mais um vídeo para o canal, falando um pouco sobre essa jabuticabeira, que eu fiz um vídeo anteriormente, né, falando sobre ela, porque ela secou completamente. Não sei se foi por causa do frio ou a quantidade de água a mais que eu joguei, mas eu vim acompanhando ela, né, e ela voltou a brotar, ó. Tá vendo? O que eu usei nela foi uma mistura de leite de magnésio com água, misturado com água num copo. Eu vim jogando, fiz isso duas vezes, né? Uma vez por semana. Apenas duas vezes eu precisei fazer isso e ela voltou a viver de novo, ó. Voltou a brotar, ó. Nossa. Tá cheia de brotinho, nossa. Ó. Esse aqui. Aqui, ó. Também. Eu usei leite de magnésio. Eu aprendi no canal Pomar na Laje com o Robson. Eu aprendi com ele a primeira vez que eu vi essa experiência. Eu achei super interessante. Eu lembrei que ele tinha feito isso nas plantas dele, que estavam perdidas, dadas como perdidas. E eu quis fazer nessa, né? Aí, ó, ela secou completamente. Já tava sem esperança. Já tava querendo jogar fora. Ela deu uma podada nela aqui, ó. Com a tesoura aqui. Aqui também. E ela tá brotando, ó. Tá vendo? Ela voltou a brotar. E eu achando que eu tinha perdido ela. Mas graças a Deus deu tudo certo. Eu não sei se foi o leite de magnésio que deu vida a ela, né? Ou se foi por si própria. Mas só para avisar que eu usei. Usei esse método que eu aprendi no canal do Robson, do canal Pomar na Laje. E deu certo, gente. Então, eu recomendo, se vocês tiverem alguma planta que não esteja aí, que esteja tristinha, que não esteja sobrevivendo, seca como essa daqui, acho que vale a pena tentar, tá bom? Esse vídeo é só pra tá provando pra vocês que deu certo, né? Aí depois eu vou continuar mostrando ela quando ela tiver mais folhagem, né? Eu vou estar mostrando para vocês. Esse vídeo foi só para estar confirmando. Tá mostrando para vocês e tá provando aqui que o negócio deu certo, tá bom? Beijo. Obrigada para quem assistiu. Até a próxima.